Isso aqui é o Global Blockchain Employment Report de 2021, certo? É o relatório anual. E aqui eu vou mostrar para vocês, basicamente, como é que está o mercado, né? Ou seja, a gente tem aí, ó, engenheiros, né? Operação, marketing, design, vendas, certo? Dizemos assim, são meio que, é meio que o background aí do mercado de trabalho, certo? Aqui são os percentuais, aqui são números globais. Como eu disse no início, porque tecnologia blockchain é um mercado global. É, o jovem que está aderindo a essa tecnologia, ele está concorrendo de forma global. Ele não está ali, ele não se limita a procurar um emprego em Fortaleza, por exemplo. Ele, na verdade, ele pode dispor de vagas no mundo todo, certo? Então, esses números aqui, eles são globais. Então, vejamos aqui, ó, desde Product Manager a engenheiro de software, né, arquiteto de tecnologia de risco, consultores. A galera aí que desenvolve tanto o front como o back-end também. Algumas coisas curiosas, como por exemplo, community manager, algo que a gente quase não ouvia no mercado de tecnologia e hoje eles são altamente importantes, eles representam 1,5%, né, de forma global desse mercado, que são aqueles profissionais responsáveis exatamente por cativar, cultivar e manter comunidades em torno de um determinado projeto, serviço ou operação. Isso é muito legal. E aí, vamos lá. Aí, pessoal, o salário da turma aí está em dólar, certo? Mas vamos aqui, vamos botar pelo menos em reais, né? Para a gente poder chegar um pouco perto da nossa realidade. Mas assim, isso aqui é hoje a média no mercado internacional, né, das principais. Como é que te chama? Não são funções, né? Carreiras do mercado de blockchain, certo? Dada a devida proporção, obviamente, esses valores em dólar anuais, atenção, hein? Anuais, não são mensais. A gente pode ter esse valor como média em reais em se tratando do Brasil. Quer dizer a vocês que também isso aqui não é um salário que você encontre facilmente no mercado do valor que ele está posto em dólar. Por quê? Ele exige muitas certificações, muitas. Mas em se tratando aqui do Brasil, da Índia, da China, por exemplo, comparado ao real aqui no nosso caso, né? Essa é uma média aceitável. Digamos, um desenvolvedor blockchain a 110 mil reais ano. Entendeu? É uma média considerável. 100 mil reais ano, essa é uma média aceitável do mercado. Então, a gente tem aqui valores. Como está o cifrão, a gente pode considerar que sejam reais. Essa aqui é a média de quem está trabalhando mais na arquitetura de blockchain. Inclusive, eu posso deixar disponível isso daqui, viu, professor Vladimir? Eu posso disponibilizar para você Vamos passar querer. para a turma, viu? Que é bem legal. Isso aqui para quem vai trabalhar com a parte de administração da rede blockchain, em média, né, global. Então, são muitas as oportunidades. Aí, se você hoje cair para dentro do LinkedIn, que é uma dica legal que eu dou, viu, pessoal? Todo mundo, cara, galera aí que está na área de tecnologia, tem que ter uma contazinha lá no LinkedIn. Olha, priorize o LinkedIn mais do que vocês priorizam o Instagram. Vocês vão ver que vai ser muito mais fácil de vocês se posicionarem nesse mercado de blockchain. Sem dúvidas. Então vejam que são novas carreiras que surgiram em detrimento dessa tecnologia. Então aqui nós estamos falando basicamente das principais funções de blockchain globais, inclusive obviamente, considerando o Brasil, né?